Serviço de apoio social e civil na auditoria social, apoio Fundo Rihunwalu, ba Fundação Maharu e município Wainaru. Diretor Fundação Maharu, Bonifácio Sereno Ramalho Bartetelli Sesta, informa. Fundos de apoio Rússi Gabinete Primeiro-Ministro, Li Rússi, Serviço de Apoio Sociedade Civil, no Auditoria Social, ba Fundação Maharuni, Ato Construi, Fahi Luan, ba Grupo Had, no Sosafini Fahi Macau Walu, e a Suku Maulau, no Suku Maubisi. As casas de transferência humanita estão 8 mil, está lá para o US, e da mesma que está lá, aí temos a mesma que quero procurar, e da mesma que está finalizando, e da mesma correndo, então você está lá, se o mais, está bom, se não, areia bala, e o rosto ainda se lança, faz pelo máximo. E ainda estou recomendo a releva suas casas, a minha relatória narrativa, relatória finanças, não se submete para você fui ainda bem. Depois a minha se prepara uma proposta fundamental, mas obviamente é grupo logo que deve ser russo de Itália, seria interessante até hoje. Técnico especialidade em monitorização no avaliação SASCAS, russo do grupo beneficiário CIRA. Ato cuidado fine refere ao dia, no proibido, consumo não faz moras, no forran resto da faz Macau na Bessira Hakia. Macau, caraca, tu rato, pica até. Cuidado. Tamba foi Macau, se la salo. Foi Macau ni ni amoras ne creio itu. Augusto, vamos em agricultura, aprende a processo ne, o atene. Cuidar la lima do inira sosanaan na fai si mercado ulos. Ne primeiro. Tamba na fai ne de tama, importação sira tama, ni a processo ne, da la rumo ba ne ve mate. Ne ve contaminação ho. Nene maka bele kona file fal wa hira ninia ita hanti ninia restu sire ta fowa ne bele kona ni blamat fini fai maka on be ofrese ba grupo hat ya suku maulau no mau bi civila ha mutu fai maka walu husiai naru basti noronya rtteali atu hetang informação factuais no atuais que ta haluha inscreva e ha canal RTTeli ha nehang botão notificação fo comentário no fahetutan ba media social siraseluk.